Fala galera, tudo beleza? Estamos aqui para mais um vídeo do canal. Nós estamos aqui para jogar aqui, não é? De novo o jogo do quebra-cabeça Gig Rei. Gente, vamos continuar. É porque... Tá. Galera, uma dica pra vocês que começa sempre dos lados, tá? Nossa, que feia eu, hein? Gente, mas achei muito feia. Nossa Senhora Jesus Cristo.
Uma mulher tão bonita dançando desse jeito. Gente, na verdade eu nem gosto disso porque é meio estranho. Gente, eu não tô nem nada, só que eu acho estranho demais isso. Pra mim é uma dancinha feia. Pra mim, não é? Se vocês gostam, não tenho nada contra, mas pra mim eu acho um pouco feio. Ih, aí, tô quase conseguindo, galera. Pronto, ó. Aí. Ah, tinha que ser o comercial de novo. Nossa, tá aqui. Ah, deixa, eu não sei.
Os comercial só atrapalham também. Consegui. Nossa, tô parecendo que eu tô perdido, galera. Não tô nem conseguindo achar direito. Aqui.
Ah, filha, logo na última. Cinquenta por cento agora, galera. Agora tá indo, galera. Gente, os vídeos meus tão curtos não é por causa da preguiça, é porque às vezes é tão difícil de fazer. Também é muita coisa também, aí eu penso em gravar. Consegui quase, gente. Não, agora chega. Agora deixa eu continuar.
Como é difícil, hein, galera? Gente, eu tô pegando os que são do céu. Aqui, deu certo. Aí. Galera, tô quase. Aí, viu?
Gente, pra mim eu não preciso de dica do jeito que eu tô indo, tá? Não é? Pronto. Tá indo, galera. Agora tá indo. Aqui. Não. Tô quase, galera. Ah, não quero esse jogo, não. Tá, não quero jogar de novo, não. Eu já ganhei 2 vezes, então não precisa. Essa aqui. Oxe, mas cadê a outra? Essa outra tá escondida. Essa. Não. Opa, tá aqui. Ó, gente, tava escondida.
Agora sim. Eu falei, mas cadê o outro? Um, dois, três, quatro, cinco. Tô terminando, galera. Falta essa aí, essa. Terminei, gente. Não quero. Como comemoração, então vou jogar esse jogo aqui que tá me pedindo. Direto. Ah não, mentira que eu perdi. Pronto. Eu vou resgatar mais. Que isso? É do Kawaii, mano. Gente, eu vou deixar aqui, aí no próximo vídeo eu vou gravar, tá? Tchau, gente. Falou. Fui. Ah, deixa o joinha, se inscreva no meu canal, ativa o sininho pra fazer mais vídeos, tá? Obrigado, gente. Falou. Fui.